Teste. Bolachas no almoço. Número 40. Valeu, Araripe. Estamos ouvindo Pedrinho Matar Trio. Música perfeita para o seu almoço. Vamos! Vamos! Chegando, chegando o Raid de Portugal. Vamos que vamos. Bem-vindos, bem-vindas, todo mundo. Vamos que vamos, galera. Grande Palheta em casa, muito prazer, amigo. Belíssimo set, muito prazer. Eu sou o Léo Acorce, aqui de São Paulo, capital Brasil. Muito prazer a todos que estão aí. Vamos que vamos de som. Valeu, grande Araripe, Vilas e toda a galera do Bolachas do Almoço pelo convite. Vamos que vamos.
começar, vamos que vamos. Marta Neves, bem-vinda, amiga, vamos! Vamos começar de Ipanemas aqui com essa versão belíssima de Consolação, de Baden Vinícius. Vamos que vamos, galera, bem-vindos! Grande palheta, maravilha, muito eclético, muita diversidade, sonzeira, amigo, vamos! Opa, valeu por seguir, Glaucia de Ubatuba, Camila 007, vamos, salve! Muito prazer e bem-vinda, amiga! Mestre, grande presença, Fred Jorge. Então, fico meio a meio, fico metade em Serra Negra, metade aqui em São Paulo, né, meu? Que a esposa é daqui, com a filhota, mas agora nessa época de pandemia, tudo parado, né, o teu comércio lá. Tô aqui, meu, de babá, 24 horas por dia, da minha filhota Isabel. É 11 meses já, meu, uma delícia, meu. E elas estão lá na sogra agora e eu tô aqui mandando som com vocês. Vamos, galera! Grande presença! Mas, meu, raízes de Serra Negra, ô Fred! Grande presença! Vamos! Isabel, valeu, grande xará, ela tá uma belezinha, meu, ela já ouviu um som e fica batendo as perninhas, ela é uma das nossas, felizmente, vamos que vamos! Kombanwa, Kombanwa, Kendo, bom dia, tá? Welcome, my friend, let's go! Vamos, Conjunto de Angelo! Hello, Dubskin! Still Saturday here, but happy Sunday there, whenever you are! Welcome you, my friend! Welcome! Primeiro de Viva! Eita, belo set, amigo! Faltou aqui, eu tô passando um cafezinho. Quando uma vez eu fui pra Portugal, como é que eles falam aí? Bica? Café também pode falar bica? Tira essa dúvida, meu! Faltou só pastelzinho de nata, pastelzinho de Belém, vamos! Todos os olhos da cidade, senhores, senhoras, a gente tá batendo! Vamos, Marta! Bem-vinda, amiga, vamos! We'll be right back.
Elefante Funk Show. Como estão as coisas aí, meu? Tá na Bahia, beleza, meu? Grande set mais cedo. Prazer em compartilhar a cabine com você, amigo. Vamos conjunto de Angelo, essa versão maravilhosa dos novos baianos. Tá, baby? Vamos! Amigo, vamos! Lá no festival, lá no festival, lá no festival que julgam músicas. Lá no festival, lá no festival, lá no festival que julgam músicas. O Bedeu levou um samba que falava da esperança. Deram zero pro Bedeu, essa versão da Cláudia é show, né, galera? Vamos! Vamos que vamos! Daqui a pouco vamos engatar no Bolachas Recheadas. Grande Fred George já tá aí, vamos que vamos, amigo! Grande presença! Vamos, galera! Vamos! Com Banguá! Maria é ruim, não gosta de mim. A tudo que eu peço, não sabe dizer. Eu estou no começo, Maria está no fim. Assim com Banguá, Konnichiwa! O diabo é que tem. Arigato, Kenro! Tem Maria Candelária, Maria positiva, Maria sempre viva, Maria operária. Tem Maria Santa, Maria José, Maria Cristina, Maria da Fé. Mestre Mago, rei dos bailes, o mago do samba rock tá na casa, seja bem-vindo, grande Lu, grande parceiro, vizinho, vamos! Soriano, vamos! Menina, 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 cuidado, menina, o amor pra você
chegou cedo demais. Você é uma rosa em botão, eu sou cedo demais. Ai, menina, cuidado, menina. O amor pra você chegou cedo demais. Segura! Menina, cuidado, menina. O amor pra você chegou cedo demais. O amor... Mestre Molho, bem-vindo, grande DJ Diogo. Seja sempre bem-vindo, irmão. Boa tarde aí pra você e pra família em Campinas. Vamos que vamos. Menina, cuidado, menina. O amor pra você chegou cedo demais. Menina, cuidado, menina. O amor pra você chegou cedo demais. Na chapa de pé, olha o pé, olha a mão, olha aí. Olha o homem querendo a mulher, ninguém sai com ela daqui. E veio a buscar quem puder. Mago sempre chega na hora do Samba Rock, grande Mago. Pedala hoje também. Hoje eu não te vi lá, você me viu lá na pista ou não? Hoje eu não vi você, tinha bastante gente, vamos grande Mago! É volta do mundo que o mundo dá. Capoeira de Angola é que eu sou, de São Pedro pequeno é que eu vi. Catarino foi quem me ensinou, minha salva senhor do bom fim. É hora da gente falar, é hora da gente esquecer. Amigo, não queira brigar, amigo, não queira morrer. Zé, vamos! Curta, curta, me look, love me. Curta, me look, love me. Taxi, taxi, destaque, taxi. Taxi, taxi, destaque, taxi. Oh, tiki, tiki, boutique, que tiki, tigamo. Tiki, boutique, que tiki, tigamo. Oh, toque, se rock, rock me. Toque, se rock, rock me. La, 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 la. La, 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 la. Oi, lê, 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 lê. Bob de Cadiga, Jimmy Renda-se. Cai cigano, cai camundó. Já rangiu Century Fox, Calvin Mia, Cigarettes, Billy Haley, Holy Flex, Johnny Chop, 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 Chop. Bob de Cadiga, Jimmy Renda-se. Cai cigano, cai camundó. Já rangiu Century Fox, Calvin Mia, Cigarettes, Billy Haley, Holy Flex, Johnny Chop, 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 Chop. Johnny Chop, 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 Chop. Oh, Johnny Chop, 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 Chop. Oh, Johnny Chop, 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 Chop. Yele, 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 yele. Vamos, grande Goulart.
Morning Matinal Sounds. A matinal tá bem legal, hein? Com direito a mergulho, café da manhã, o que, que era aquele ovo lá? Aqueles ovos lá cheios de coisa, mussarela, vi as fatias, vi, acho que brócolis, meu, linguiça, tava demais, hein, meu? Grande Goulart, vamos! Boutique, que tique, diga amor. Foi toque, toque, se rock, rock me. Toque, se rock, rock me. La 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 la. La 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 la. Lê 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 lê. Essa tosse é bom, amor. Bob Dica, diga, Jimmy renda-se. Cai cigano, cai camanigó. Já arranjou o Century Fox, Galvin, Mia, Cigarette, Billy Haley, Holly Fett. Chup, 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 chup. Mestre Molho, grande conhecedor, influenciador de cupicas. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Eu vou plantar bananeira no meio da praça, vou me abaldir. Vou contar piada velha pra me agradar, vocês vão ter que rir. Vou passar a ser bacana, pois com essa grana tudo é natural. Vou trocar champanhe por brama, caviar por cana, vou ser genial. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Vou plantar bananeira no meio da praça, vou me aplaudir. Zeca do trombone. Vou contar piada velha pra me agradar, vocês vão ter que rir. Vou passar Roberto a sua cama, buscar uma sacana, bom, galera. Vou trocar champanhe por brama, caviar por cana. Punk guitar, vamos! Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Se ganho na loteca, tomo todo mé. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Na loteca, tomo todo neto. Boto fogo no barraco, depois dou no pé. Ivo Meirelles, sou reggae.
no balanço, mano, é. É no balanço, mano, é. Todo mundo sai de casa pro balanço, mano, é. É no balanço, mano, é. É no balanço, mano, é. Que todo mundo sai de casa pro balanço, mano, é. Você vai querer saber desse tal de mano, é. O mistério não existe, é só se chegar pra ver. Vem pra mais perto de mim, que eu ensino pra você como é bom, como é gostoso esse tal de mano, é. Vamos, grande mestre Molho, valeu, vamos! Essa vai para Araripe, Palheta em casa, toda a galera aí do forró, meu, Siriá, Coco e tudo mais, vamos! Mestre Molho, quando diminuir esse Covid ou terminasse tudo der certo, meu, nós vamos lá pra Serra Negra, Mestre Funk George, fazer a nossa festinha lá no hotel. Nós vamos fazer, calma, com calma, nós vamos chegar lá, meu, vai ser show, vamos! Mestre Mago, essa é pra pegar fogo, bailão, vamos! Valeu a presença de todo mundo, vamos que vamos! Mestre Wilson das Neves, agora chama a Palheta, vamos! Gabi Melovim, vamos! Bora, grande Fred George, Funk George, vamos! Os caras querem o quê? Tudo! Os caras querem o quê? Tudo! Os caras querem o quê? Tudo maravilhoso, chegamos muito bem aqui em São Paulo. Palheta, de onde você é aí? De onde é? De que cidade é? De que morada? Morada de Portugal. Como que tá aí? Muito prazer, vamos! Nada pra se incomodar. Os caras querem o quê? Tudo! Os caras querem o quê? Tudo! Os caras querem o quê? Os caras querem o quê? Tudo. Tudo que faz pra dançar. Tudo que barato dá. Tá só de papo pro ar. Nada pra se incomodar. Os caras querem o quê? Tudo. Os caras querem o quê? Tudo. Os caras querem o quê? Tudo. Que legal, meu. Muito prazer, hein? Mestre Jay Tuca, New York Feelings, o mestre da House Music, muito bom seu set, lembranças boas de House Music Techno, seja bem-vindo, boa tarde, mestre. Ô Palheta, como é que é aí em Portugal, aí em Lisboa, eles falam café, é bica? É na bica ou é no Porto, como é que é? É bica, meu, que legal, tô tomando aqui na bica, meu, vamos! Seja sempre bem-vindo, Tuca, vamos que vamos!
como diz o mestre Diogo, das neves nas baquetas, detonando tudo, vamos! O check for following, bebaiano! Os caras querem o quê? Passa de papo pro ar tudo! Os caras querem o quê? Nada pra se incomodar tudo! Os caras querem o quê? Tudo que vai balançar tudo! Salve, bebaiano! Os caras querem o quê? Bem-vindo, bem-vinda, bem-vindo! Vamos que vamos! Os caras querem o quê? Passa de papo pro ar tudo! Os caras querem o quê? Nada pra se incomodar tudo! Uma bica, tô tomando uma bica.
caprichos vou me entregar. Nega do corpo da pele dourada de sol. Salve, salve! Valeu por seguir, mestre DJ Cirilo! Salve, salve, bem-vindo, amigo! Vamos que vamos, daqui a pouco vamos conectar com Bolachas Recheadas, na casa de DJ Cirilo, daqui a 22 minutos. Vamos que vamos, é um prazer compartilhar o cabine com você, amigo, vamos que vamos. Total Funk, for High Street, feel free to dance, my friend. Que saudade, that's what I'm gonna do now. Vamos, coroinha, LK, vamos chacoalhar, vamos! Nega, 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 nega. Vamos, Mago! Vamos, feel free to dance, vamos dançar, galera! Boogie time, Brazilian boogie time, vamos! Disco transparente, disco amarelo, difícil achar, né? O ponto. Sorte que essa track é a primeira, então é fácil, meu. Vamos! Toma breja, refresca aí, grande irmão, molhou, vamos! Cegueta, eu tô ficando também, viu, meio de perto, não dá pra ver nada. Vai no instinto aqui, grande Mago, vamos! Já nem enxerga ainda com os sucos que não dá pra ver nada, né, meu? Então, for inventar, né, pra ficar bonito no fim, não é funcional. Mestre Mago, vamos! Vamos, Mago! Alô! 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 Aqui é o Mão Branca! Quem? Mão Branca! Eu liguei pra dizer que... esses bandidos soltos, cruéis e vagabundos que andam tocando por aí, aqui pra frente é bom, toma muito cuidado, agora o mundo que está aqui. Eles se escondem e pensam que estão muito seguros, mas sou o dono da situação. Estou lá em cima, lá embaixo, na frente, atrás do muro, sozinho valho mais que um esquadrão. Eles assaltam, batem, matam e violentam, criando um império de terror. Mas são covardes, fracos, vivem implorando, Mão Branca, não me mate, por favor. É gente boa. Mão Branca,
vou dançar todos eles. Mas quem é que tá falando? Quem é você? Quem sou eu? Deixa comigo, vou mostrar quem sou. A bandidagem agora é bom sair das ruas. Estou limpando a área pra valer. Quem tiver culpa se manda ou manda comprar velas, porque vai ser o próximo a morrer. Olho de lince, pelado e o forte mato negro. São homens que me seguem até o fim. São gente fina, não gostam de muita violência, mas hoje a gente tem que ser assim. São sons que você tem que acostumar. Essa é a música que toca a orquestra do Mão Branca, botando uns bandidos pra dançar. Quero avisar que na baixada estão esperando pelo senhor dois presuntinhos desovados. A moda da casa. É bom ir conferir agora. Gabriel X, enchanté. Bem-vindo, amigo. Alô, vamos. Aí viu o som, aí viu o som. Dancei, alô. Dá licença, pastor. Belo, manda ele para a área. Tenho ali na ribanceira, doutor. Ali, onde está? Sim. Sonda azul, camisa verde, sandália maior. Tem outro lá no mar. Lá no mar. Assim, esse é o outro. Vamos contar, vamos! Música de Antônio Carlos de Ocafi, vamos! Agradecendo o mestre Araripe, que faz esses eventos maravilhosos, a Semana Sem Lei, Bolachas do Almoço. Muito obrigado sempre pelo convite, eu adoro. Isso! Grande Vilas também, se estendeu. Agradecimento ao mestre Vilas, Araripe e toda a galera. Também do Bolachas Recheadas, vamos que vamos, galera. Muito legal o que vocês fazem. E sempre uma honra participar aqui com vocês. Vamos que vamos, vamos chacoalhar. Temos mais 14 minutinhos e vamos de som. Um pré-groove maravilhoso, conjunto musical Gláucio Costa, vamos! Essa menina é uma coisa linda.
Isabel, Isa, bem-vinda, amiga, sempre. Ah, muito boa presença, muito obrigado por prestigiar. Vamos que vamos! Mary Blue também, grande trio. Muito obrigado, meu. Parabéns, tá demais sempre, meu. Demais que vocês fazem, meu. Música é a cura, galera. Vamos, vamos, vamos. Diz o mestre Yoga, tecladinho Shin Fui, que delícia de som, vamos! Quando o mestre DJ Cirilo já tiver meio que a postos aí, vou tocar mais umas duas e já deixo tudo encaminhado aqui. Vamos que vamos! Já agradecendo a todos e a todas, todes. Maravilha! Um clima maravilhoso sempre aqui no Bolachas do Almoço. Obrigado a todos, todas, todes. Música é a cura. Vamos, galera! Vamos! Bom fim de semana a todos! Seara de Oxalá, Saravá, todo o povo de Aruanda, Saravá, sete encruzilhadas, ele é verdadeiro rei da Umbanda. Saravá, Seara de Oxalá, Saravá, todo o povo de Aruanda, Saravá, sete encruzilhadas, ele é guia protetor, vem à terra trabalhar. Eles têm uma missão, a quem banda derrotar. Saravá, we'll be right back.
mestre, grande Chá, bem-vindo, amigo, grande presença, Thiago Chá, muito obrigado, desfrute aí do finalzinho, vamos embarcar nesse bonde para a casa do DJ Cirilo logo mais, vamos que vamos. Muito obrigado, eu que agradeço, Araripe, Vila, Mary Brew, uma honra, um prazer enorme, sempre meu, fazer parte da família, bolachas no almoço, vamos que vamos. Total Punk, Cris Camargo, Moral Teora, música de Marcos Valle, né? Vamos, mestre, todos mestres, vamos, e mestras, vamos. Beleza, mais uma já mandou. Mais uma então, ele tá on, não entendi, ele tá on, né? Já pode mandar? Deixa eu já deixar pronto aqui, DJ Cirilo, já tá on, DJ Cirilo. Já vou digitar aqui os comandos. Opa, beleza, eu não quero atrasar aqui os horários do bonde. Opa, com o maior prazer, mais uma, mestre Aripe, agora que eu vi. Mais 4 minutinhos, beleza, já deixei aqui no jeito. Sempre uma honra, mais uma então. Já vou me despedindo mais uma vez, obrigado a todos, todas e todes. De coração, bom fim de semana. Muita saúde pra todo mundo aí, galera. Vamos que vamos. Isso, Vila. Passei e sofri. Tanto que eu te amei, deveras eu te fiz. Na verdade, se eu cheguei já. Olha lá, diga aos outros que eu cheguei. Se eu cheguei, já vou partir. Bem legal, chama na xincha, meu. Belas histórias, meu. Vamos que vamos. Música é a cura, vamos. Atenção, passageiros, vamos! Muito obrigado, vamos! Oh, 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 oh.
Mestre Mago, muito obrigado mais uma vez pela presença. Você sempre nos ensinando muito. Vamos que vamos. Mago, bom fim de semana, bom pedal aí, bom treino, bom descanso. E, meu, a gente se vê. A todos e a todas. Isa, valeu, valeu toda a galera. Valeu, um beijo pra todo mundo. Muito obrigado, vamos pra casa de Cirilo. Tchau. Foi lindo o que aconteceu entre a gente. Acredite. Garoto estúpido, maravilhoso. Meu menino. Tchau. Tchau, Bibi, Bibi. Tchau. Adeus. Você não estava brincando. Você vai. Claro que vou. Não era o que queria. Valeu, galera. Olha, tamo indo. Valeu, DJ Cirilo. Bom set, amigo. Quanto são festival. Tamo indo agora para quanto bolachas recheadas. Grande presença. Mock Groove. Mais vários treinos. DJ. Thank you, guys. Thank you. See you. Happy weekend. Bye, bye. Considere o que aconteceu entre a gente. Eu queria que você ficasse. Ah, deixa de brincadeira. Eu sei que você não vai embora.